Olha só, eu vou cantar uma música aqui. Eu queria oferecer essa música pra você, pra Rádio Mega. Oferecer pra todos os nossos amigos. Oferecer pra nossos empresários. Pra galera que acredita no nosso trabalho. Essa música mostra um pouquinho. Você tá ouvindo? Da dificuldade que todos os grupos passam. Não só a gente, mas quando você ir ao tempo certo. É uma coisa que tá aí na luta com o lugar ao sol. Essa música é uma música que representa muito pra gente. A gente vai cantar pra vocês. O nome dela é Para Tudo. Música do Jeito Moleque. Beleza? Antes de ter um ouvinte na linha. Alô! Bom dia! Bom dia! Alô, bom dia! Alô, Felipe! Eita, meu Deus! Olha, acho que vai ter que entrar na G Magazine.